Oi, Fernando, tudo bem? Estou aqui na concentração ao lado do Alan Rezende, que é o coreógrafo da escola Difícil é o Nome. Alan, fala pra gente qual a história que você quer contar aqui na Avenida com essa comissão que está linda aqui, com essa fantasia, esse brilho, essa representatividade toda. É, o nosso trabalho é um trabalho muito especial, porque o enredo ele fala sobre as rainhas negras. E no segmento da comissão ficou pra gente a história da Rainha de Sabá, né, a homenagear a Rainha de Sabá. E o recorte que eu escolhi para a gente falar aqui na comissão é o encontro dela com o rei Salomão, quando ele sobe ao trono, né? E aí ela vai até o palácio, está na Bíblia, o Livro de Reis, para contestar se ele realmente é sábio o suficiente. Então ela, você vai ver durante a coreografia, no júri, ela está sempre contestando o júri, e o rei Salomão, ele responde a todas as questões e depois ela vai embora com todas as questões respondidas. Então, esse é o recorte que a gente está fazendo na coreografia. Mas é uma homenagem à Rainha de Sabá. E tem várias histórias, eu peguei esse recorte do encontro dela, que eu acho que é o mais importante assim, que tem na Bíblia. Um recorte bem teatral, então, contando a história mesmo na Avenida. Teatral, é, o trabalho é super teatral. Eu trabalho muito com teatro musical. E é exatamente isso, a minha pegada não é dança, é teatro mesmo, tem coreografia, tem dança, mas a gente conta uma história, não é gratuito, tem toda uma concepção. Vem muita história pela avenida ainda aí. Mônica, Fernando, voltamos com vocês no estúdio.